É isso? Camila, tá muito emocionada, né, Camila? A gente vem falando 2 meses, a Camila 2 meses sem dormir, né, Camila? Eu fico muito feliz de coração por estar, por ser o pioneiro desse momento seu, da gente ter abraçado a causa com você. Você sabe as lutas, né, que a gente enfrentou aí juntos para conseguir alcançar esse objetivo. Então, eu sei que você vai... Cadê a Maísa? A Maísa também tá aí. E... vem cá, Maísa. Eu queria um rufo de bateria pra Maísa. A Maísa, quando eu levei pra Maísa a situação Camila, e eu fiquei surpreso com a humildade dela e com o respeito como ela aceitou a causa. Então, Maísa, é muito digno da sua parte estar aqui hoje. Você é a rainha da escola, você vai sair como rainha da escola sozinha na frente de um carro. A gente sabe que são ciclos, mas as portas estão abertas e é só o começo. É só o começo. Então, hoje é um momento de festa. A Camila alcançou o objetivo dela maior, que era ser rainha sozinha na frente da bateria, a primeira rainha LGBTQI+YZ. E eu acho que não podia ser uma escola melhor. Faltou um pão mais, né? Tem um P mais, né? Um pão. P mais, é. Então, é com muito orgulho, muita honra, né? Alô, eu ponho a faixa? Eu ponho a faixa, você põe a coroa? É isso. Eu tô muito feliz pela essa emoção da Camila. A Camila veio da Suíça, que ela é um pouco chique, mora na Suíça. E ela veio pra iniciar esse momento aí, muito legal. Eu não sei de onde você saiu, eu não sei. Eu queria saber, a Denise falou, de onde ela saiu? Eu falei, não sei, cara. Porque não tinha espaço nem pra estar lá dentro e ela saiu de algum lugar. Mas muito legal, parabéns a todo o elenco, parabéns Espaço Luz, que eu sei que foi um trabalho árduo aí a curto prazo, porque ela não é ansiosa, a Camila não é uma pessoa ansiosa, né? Então, é muita competência. Dá a palavrinha para poder deixar a Maísa. Boa noite, família Vermelho e Branco. Boa noite, minha comunidade LGBT. Gente, essa noite, você não tem noção como está sendo especial para mim. E agradeço todos os carinhos de todos vocês que estão aqui presentes. O principal é um homem guerreiro aqui. Sem ele, batalhar como a nossa primeira, que abriu as portas para mim. Não sei onde que está minha tia Magali, que ela foi minha mãe, madrinha, minha eterna. Que graças a elas, que Camila Prisa lançou em 2000. Que abriu as portas do Camisa Verde Branco e ela que foi a responsável de hoje Camila Prince ser uma rainha. Foi aonde que ela me propôs ser rainha em 2018 pelo Camisa Verde Branco. Tia, te amo, te respeito demais. Diretores,
frente, minhas alas que eu amo, meus meninos. Gente, é muita emoção, muita emoção, muita emoção. Grata, grata, grata. Chama a Maísa aqui, vem aqui, Maísa. Maísa. A Maísa também virou uma amiga, antes de ser rainha, virou uma amiga também. Apoiou muito bem o Colorado do Brasil, o respeito que ela tem pela Colorado hoje é muito louco. A prioridade dela continuar no Colorado, só eu sei o que ela está passando para construir a casa e conseguir fazer carnaval, conseguir. Está morando longe e mesmo assim está aqui com a gente. Então, mais uma vez, seja bem, muito bem-vinda e eu vou pôr a faixa de rainha da escola que você merece e vai ficar até quando você quiser. Eu vi a Madali ali, é uma satisfação receber a Madali. Eu desfilei no camisa da época, da sua época, fui tricampeão, desfilei no trevo, desfilei no... Então eu tenho um carinho, inclusive com a camisa é madrinha do Colorado. Então é um sabor diferente, muito obrigado pela presença, de coração mesmo. As portas estão abertas também se quiser desfilar aqui, eu sei que é o mesmo grupo, mas para nós é uma honra ter vocês aqui. A rainha do Rosa de Ouro, com o marido, muito obrigado. A todas as rainhas estão aqui hoje, os caras, a Ana Paula e o Ronan, o Bi, né, Bi? Me conhece também. Obrigado pela presença de todos vocês. Bom, eu, sem palavras para agradecer, tenho um carinho imenso por essa comunidade que me recebeu muito bem. E eu acho que foi de muito caráter se eu me manter também na escola. Então, muito obrigada, Karen. Muito obrigada para a Karen também. E toda a bateria que me recebeu esse ano que passou, muito obrigada. E eu continuo com toda essa escola, com todas as alas, com toda a comunidade. Meu coração é de vocês, tá bom? Muito obrigada. Fiquem à vontade. Antes de devolver o microfone para o Léo, tá? Queria agradecer também ao Marcão, Marcão Reimão do Carnaval, sempre Reimão do Carnaval, está aqui para prestigiar a nossa final. E a Camila tinha falado ontem para a Karen e para mim que ela queria que nesse momento todas as amigas delas, as rainhas de bateria que estão aqui, viessem sambar com elas. Então agora, chamar também aqui todas as amigas rainhas de bateria para sambarem com a Camila aqui. Agradecer a Baixada do Samba, que está aqui também, Mestre Aceola da Unidos do Peruche, está aqui também. E agora, Mel, Alan, é com vocês, e eu já volto. É isso, vamos que vamos! Vamos relembrar um samba importantíssimo da nossa história. Yeah!
Música.